Hoje é o dia que o Senhor escolheu para fortalecer a sua fé e a sua esperança. E eu tenho uma mensagem de Deus para você. Bom dia! Louvado seja Deus por mais esse dia de vida. Que as bênçãos de Deus Pai, Filho e Espírito Santo venham sobre você, sobre a sua casa, sobre a sua família. Eu quero hoje profetizar sobre a tua vida um novo tempo de paz, de alegria, de oportunidades. Que o dia de hoje possa presentear você com bons acontecimentos, boas notícias, que você alcance muitas realizações na sua vida e assim glorifique ao Pai que está no céu. Meu irmão, minha irmã, eu tenho uma palavra muito especial para hoje, para a sua vida e que certamente vai fazer toda a diferença na tua história. Não vejo a hora de compartilhar com você essa palavra que Deus me deu para entregar a você. Mas antes eu quero fazer uma oração para que essa palavra encontre lugar no seu coração. E eu só te peço um favor apenas. Escreva aqui nos comentários o seu nome. Escreva o nome das pessoas que são importantes para você, para que elas recebam essa oração. E lembre-se, se você não se inscreveu no canal ainda, inscreva-se, ative o sininho para receber todas as notificações, porque eu quero adotar você em oração. Para isso você precisa estar inscrito no canal. Eu vou orar diariamente por você, pela sua família, tá bom? Aperta no gostei aí para você não esquecer. E compartilhe essa mensagem de hoje. Seja você um instrumento nas mãos de Deus para propagar a palavra do Senhor. E aguarde para ver aquilo que Deus fará na tua vida. Então, compartilhe essa mensagem hoje, tá bom? Vamos orar. Querido Deus, Pai maravilhoso, santo e poderoso, eu quero apresentar diante do teu altar agora a vida de cada pessoa que tem o seu nome escrito aqui, Senhor. Que cada pessoa que ouvir a minha voz agora consiga sentir a presença do Teu Espírito Santo. E que o Espírito Santo afaste agora da vida dessa pessoa toda a dor, todo o desconforto, tudo aquilo que possa atrapalhar a sua atenção. Meu Deus, que essa pessoa agora que me ouve consiga abrir o coração para a palavra de Deus. Que essa palavra encontre lugar nesse coração e assim ela possa ser ricamente abençoada a partir da orientação divina da tua santa palavra, meu Deus. Essa é a minha oração em nome de Jesus Cristo. Amém. Se existe alguém que está enfermo, passando uma crise financeira, crise no casamento, eu quero fazer uma oração ao final por todas essas áreas na sua vida. Então, por favor, ouça a palavra e fique até o final, tá bom? Que Deus te abençoe! Muito prazer! Eu sou Ney Santos e é com muita alegria que eu trago até você agora, num oferecimento do livro digital Os 7 Bons Conselhos, a palavra de hoje. Abra comigo a sua Bíblia no Evangelho segundo escreveu João, capítulo 8, versículo 36. Está escrito assim: se, pois, o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Meus amados irmãos e irmãs, se tem uma coisa que todos nós precisamos almejar,
é essa liberdade que Jesus nos oferece. Se tem uma coisa que nós precisamos, é ser livres. E esse é o desejo de Deus. Agora, antes de tudo, eu preciso te dizer que a verdadeira libertação não é um ato, nem um ritual momentâneo. É um processo. Um processo que só acontece a partir da ação do Espírito Santo de Deus. Talvez eu esteja falando com pessoas que às vezes pensam assim: ah, Ney, graças a Deus eu não preciso de libertação. Eu já sou livre, já aceitei Jesus, já vou na igreja. Sim, mas sabia que há muitas coisas das quais nós precisamos de libertação e às vezes não percebemos? A palavra de Deus é quem nos mostra aquilo que nós precisamos. Nós não podemos dizer com certeza, com confiança, o que precisamos ou não sem antes conhecer a palavra de Deus. Sabe, para que nós possamos fazer uma comparação justa e eficiente, nós precisamos estar diante da palavra de Deus. É como o apóstolo Paulo diz que a palavra de Deus é semelhante a um espelho. Quando você olha para um espelho, você consegue ver claramente, perfeitamente, como é o seu rosto. Mas, se você nunca tivesse olhado num espelho, você jamais saberia. Por mais que alguém descrevesse o seu rosto, você não saberia exatamente como é, não é? Então, ouça até o final, observe cada palavra e veja se de fato você não precisa dessa libertação que Jesus oferece. Em primeiro lugar, você sabe a quem Jesus dirigiu essas palavras quando ele disse: se, pois, o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres? Você sabe para quem foi que Jesus disse isso? O versículo 31 desse mesmo capítulo nos informa. Veja, está escrito: disse, pois, Jesus aos judeus que haviam crido nele. Note que não eram pagãos ou gentios, pessoas sem nenhuma instrução religiosa. Não era um povo ignorante acerca de Deus. Pelo contrário, era um povo a quem Deus enviou profetas, estabeleceu reis, juízes, sacerdotes. Esse é o povo a quem Deus fez promessa. Todavia, eram escravos. Não de corpo, mas de alma e espírito. Eram também escravos de suas próprias tradições e costumes. E tem mais um detalhe pequeno, porém importantíssimo. Eu vou repetir o versículo 31 para você perceber. Disse, pois, Jesus aos judeus que haviam crido nele. Não eram incrédulos, eram pessoas que haviam crido em Jesus. Mas essas pessoas ainda precisavam de libertação, ainda eram prisioneiras. Ainda hoje nós encontramos inúmeras pessoas que até dizem conhecer a Deus, praticar uma fé, todavia ainda se encontram prisioneiras. Prisioneiras do que, Ney? Eu digo, prisioneiras, por exemplo, de crenças nocivas e opressoras. Por exemplo, acreditam que tudo que fizerem dará errado, porque com os seus pais foi assim e assim será com elas. Acreditam que nunca serão felizes num relacionamento, pois não tem sorte mesmo. Acreditam que
vai ser sempre pobre, porque nasceu assim. Não tem nenhum parente que se deu bem na vida, porque eu conseguiria. Acreditam que não tem nenhum dom, nem talento para nada. Por isso, são desprezadas. Crenças nocivas e opressoras. Mas essas não são as únicas crenças que oprimem, que tornam pessoas prisioneiras. Há também as crenças limitantes do tipo: ah, você só vai ter estabilidade quando tiver carteira assinada. Você só vai ser alguém na vida se um dia você tiver carteira assinada. É interessante que eu conheço muitas pessoas que não têm carteira assinada. Todavia, têm sucesso na sua vida profissional. Montaram um pequeno negócio. Alguns começaram vendendo laranja na rua. Outros vendendo ferro velho. Outros vendendo alguns móveis usados. Mas hoje, são pessoas muito, muito bem estabilizadas, porque trabalharam com afinco, confiaram em Deus e venceram. Elas não tinham carteira assinada, mas hoje assinam centenas de carteiras. Mas há outras crenças limitantes do tipo: você não deve sonhar alto para não cair e dar com a cara no chão. Quantas pessoas pensam assim? Elas conseguem ser econômicas até no ato de sonhar. Tem gente que acha que é pecado, é proibido sonhar em ter algo de valor. Crenças limitantes. Quer uma outra crença limitante? Aquela que diz assim: uma vida de conforto e paz só lá no céu. Aqui embaixo é dor e sofrimento. Aí quando a pessoa consegue ter uma vida um pouco melhor, consegue ter paz e tranquilidade na vida, ela se sente até culpada, porque ela pensa: não, mas isso aqui é só no céu, eu não posso estar vivendo isso aqui agora. A vida do cristão é dor e sofrimento, é luta, é guerra e batalha. Crenças limitantes que aprisionam e acabam com a vida de muita gente. Tem uma outra crença que pega especialmente as irmãs, as mulheres. Você não deve ser vaidosa. Isso é coisa de gente exibida. Aí a coitada da irmã acredita nisso e anda de qualquer jeito. Quando vai comprar uma roupa, compra aquela roupa mais ridícula. Às vezes a pessoa tem 20 anos, compra roupa para quem tem 70. Porque ela imagina que se ela pôr uma roupa que a deixe um pouco mais bonita ou jovial, ela está pecando. São crenças limitantes. Agora, pior do que todas as crenças que eu já disse aqui, são as crenças erradas acerca de Deus que aprisionam muitas pessoas. E eu vou dizer algumas das crenças erradas acerca de Deus agora. Primeiro, a crença de que se as coisas não dão certo, é porque Deus está castigando você. Imagina só se Deus anda castigando alguém. Mas tem gente que acredita. Tem uma crença que eu já ouvi da boca de um pastor famoso no Brasil. Sabe o que ele disse um dia? Deus não ouve a oração de quem não é dizimista. Meu pai. Tem uma outra crença errada e que muitas pessoas têm acerca de Deus. Eu preciso sofrer mesmo para pagar meus pecados. Queridos irmãos e irmãs, Jesus já morreu na cruz para pagar pelos meus pecados. Eu não tenho que pagá-los porque eles já foram pagos. E a pior de todas as crenças que mantém pessoas afastadas de Deus numa vida de miséria espiritual, de pobreza, numa vida de sofrimento e tristeza, é a crença de que se o teu pecado é muito grande, Deus nunca vai te perdoar. E então eu fico imaginando: meu pai,
Será que existe pecado tão grande que Deus não possa perdoar? Meus amados irmãos, eu convido vocês, se há alguém com crenças dessa natureza, a receber de Jesus a libertação. Jesus quer te libertar de tudo isso. E eu quero orar para que Ele te liberte agora. Querido Deus, nesta hora santa e bendita de oração, eu clamo pela libertação de todos aqueles que têm crenças que os aprisionam, que os mantém cativos, escravos. Eu peço agora, estenda a tua mão, Senhor. Perdoa os pecados e afaste da vida dessas pessoas todas as crenças que as afastam de ti. Que elas possam agora receber do céu esse perdão e compreenderem que o Senhor ama cada um de nós. Amou tanto de tal maneira que nos deu o seu Filho para que ele morresse no nosso lugar e assim pudéssemos ser perdoados de todos os pecados. Meu Deus, visita agora cada coração, cada pessoa que vive oprimida pela culpa, pelo medo. Alcance essas pessoas. Cure as feridas da alma. Cure também as enfermidades do corpo. Cura as relações, ó Deus, os casamentos. Meu Pai, abra portas aos necessitados, aqueles que estão desempregados, pessoas que precisam de um recurso, de uma causa na justiça, de um benefício, uma aposentadoria. Visita o teu povo agora, operando milagres em suas vidas, ó Deus. De forma especial, eu oro também pelos meus ofertantes, pessoas bondosas, generosas, que têm semeado no teu reino. E com isso elas me ajudam a socorrer os aflitos, os necessitados, os missionários, aqueles que estão em clínicas de recuperação, buscando uma nova chance. Meu Deus, visita os meus ofertantes com prosperidade, com abundância de recursos, que eles possam ser surpreendidos com portas abertas, com recursos que vêm de todas as partes. Afasta deles o devorador, afaste deles tudo aquilo que possa causar prejuízo e coloca oportunidades para eles, ó Pai. Que cada ofertante possa receber infinitamente mais do que aquilo que ofertou. Que o Senhor possa socorrê-los com paz, com saúde, com prosperidade, com força, com sabedoria. Que eles possam prosperar em tudo que empreenderem. Senhor, ajude os meus ofertantes a ter uma vida plena, abundante, que eles vejam o fruto da sua semeadura, que eles tenham uma colheita farta, riquíssima em bênçãos espirituais e materiais. Toca no coração de outros para que também sejam ofertantes nessa obra, para que mais e mais pessoas se levantem para semear no reino de Deus e colher as bênçãos dessa semeadura. Assim eu peço, em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Amém. Se você sentiu um desejo de ser ofertante nessa obra, mande uma mensagem dizendo quero ser ofertante para esse número que está aparecendo. 43 9 2001 2973. Essa também é a nossa chave Pix celular. Se você quiser fazer uma oferta, deixe Deus usar você como instrumento
abençoador ou abençoadora nessa obra. E que Deus te retribua abundantemente. Louvado seja Deus! Que o seu dia seja repleto de paz, alegria e muito ânimo. Se você tiver tempo para ver mais um vídeo, está aparecendo um vídeo aqui que também pode edificar a sua fé, a sua vida. Lembre-se de se inscrever no canal, ativa o sininho das notificações, clica no gostei, deixe o seu comentário. Isso é muito importante e me ajuda muito. E agora, fique com Deus. Eu tô indo com Ele também.